Vamos lá, boa noite, Sandy, Eu queria saber de você as suas considerações em relação a essa partida, esse 5 a 0 do Bahia no Campeonato Baiano. Boa noite. Eu acho que o primeiro tempo a gente deixou um pouco a desejar. Nós tentamos jogar mais ou menos da maneira como nós jogamos com o Bahia de Feira né? o sistema, o posicionamento, um pouco diferente do que a gente tem usado nos outros jogos, é, por ter três atacantes dentro do campo. E não conseguimos encontrar muito último passe, até por não ter um 10 de origem mesmo no, no, no campo, né? E já no segundo a gente mudou um pouco mais a atitude, apertou mais, eu acho que mesmo antes da substituição com um a zero... Depois com as substituições também, né? O Cauli já entrando, já é um jogador que já começa a pifar bem. A Ademir já ataca mais daí o espaço, porque fica com a incumbência da última linha. Acho que o time no segundo tempo jogou bem, e aí fisicamente, acho que se sobressaiu, além da parte técnica, a parte física, e criou muitas oportunidades, novamente perdeu muitos gols, mas fez, fez cinco gols e, e conseguiu garantir mais três pontos, que são importantes, né? Eu não. Não vi direito como é que acabou a classificação, mas a gente chegar a 13 pontos. É, sim, primeiro, sim, mas eu estou dizendo que eu não vi como é que está o resto. Dois pontos à frente, então. Um é... Para a gente é importante, porque vai se afunilando, vai chegando a parte final do campeonato. Tem Copa do Nordeste, tem um jogo de Copa do Brasil que até hoje não, não confirma se a data, o que né, já está chegando aí, a gente não sabe, porque a gente tem que saber para ver que jogador pode contar a cada jogo. É. Mas o importante é que hoje nós fizemos nosso trabalho, fizemos bem feito. Fizemos o resultado, né? Podemos ter ampliado o marcador, mas saímos satisfeitos. O primeiro tempo um pouco abaixo do que, do que a gente espera. É, boa noite, Rogério. O que, é que você pode falar de jogadores que você está recuperando? Como o Iago Felipe, dos gols, já tinha feito duas belas partidas, inclusive do domingo passado. E o Cicinho, já que foi um dos jogadores mais criticados... Do Bahia o ano passado. Bom, eu acho que o Cicinho cresceu muito fisicamente, é um mérito muito mais do Danilo até. O Cicinho, quando nós chegamos, eu acho que ele estava muito mal fisicamente. Ele não estava. Que é o que é o que se destaca no Cicinho é justamente a energia que ele tem, apesar dos 34, 35, não lembro é? 35, tem o Cicinho? Mais ou menos. Ele, mas ele chega. Ele tem. Eu acho que hoje foi um exemplo de alma, dedicação, e o torcedor reconhece isso, né? É, o talento, ele é fundamental, 35, né? Mas ele jogou, trabalhou o tempo todo, é, foi à frente, fez aquela jogada bonita, né? Do segundo gol, se não me engano, né? Do segundo gol ele faz aquela jogada e o torcedor ele gosta de quem se entrega. Ele se entregou, foi ovacionado e eu acho que é extremamente válido. Abre mais concorrência, mais briga, porque tem o Ares chegando, tem ele, tem o Gilberto. É uma posição que a gente que a gente tem é, peças para para usar durante durante o a continuidade dos jogos. Mais legal. Aí ah, o Iago, né? O Iago eu não eu gosto do Iago desde a época do Fluminense, desde a época que ele jogava no Fluminense, eu acompanhava, achando um jogador bem versátil, faz primeiro, faz segundo de qualquer um dos lados da ponta do tripé. Quando a gente joga em linha de quatro, ele faz aberto, vindo para dentro. É um jogador que tem versatilidade, facilidade para fazer mais do que uma posição, como, por exemplo, o Tassiano faz mais que uma posição. E isso é importante para um treinador, porque o dia que ele precisa, ele pode preencher qualquer uma das vagas. Ajuda bastante. Fez um gol de falta, né? Puta vida, tem que aguentar o Iago. E. <laughs> e torci pra bater batendo atrás, estou brincando. É, e faz, acho que, é o primeiro gol dele aqui, não, não vai. Os dois primeiros gols no Bahia, então fico feliz por ele, porque é um cara extremamente trabalhador, dedicado, tá sempre de bom humor, sempre para cima, puxa o ambiente para cima. Eu acho que isso é, é importante. Pessoas assim tem a liderança do grupo, é um cara que tem carinho de, de todos. Fico muito feliz pelos dois que você citou. Rogério. É, um resultado largo pode pode fazer com que o torcedor se exalte mais, mas você, a gente tem visto suas expressões em muitos lances um lance que o passe não sai, como você Sim. imagina. A gente vê você se chatear, você cobrar. E, e aí, qual a sua análise, independente do resultado ter sido 5? Foi cinco porque o adversário era muito fraco ou foi cinco porque o que você pensou para o jogo com o entendimento dos atletas tornaram fácil chegar a esse resultado. Ah, eu acho que o mérito todo sempre é de quem executa dos jogadores. Nós temos um pensamento sobre o jogo no primeiro tempo não saiu muito daquilo que nós imaginamos das combinações eu só fico chateado às vezes quando tem um passe meio óbvio ou tem que ter uma puxada para criar o um espaço para o terceiro homem para vir para fazer as tabelas a gente não faz. Por isso que às vezes eu, eu lamento durante o jogo, mas o mérito total dos nossos jogadores que, que levaram o jogo a sério até o final, né? Você vê que nós tentamos atacar mesmo com o jogo, com quatro, com cinco, e nós. E dá tá, para ter feito seis, sete gols, né? Eu só acho que a gente tem que ter um pouco de, de calma, porque é, alguns times oferecem bastante resistência, outros times não oferecem tanta resistência. Mas eu acho que para um todo, para o ano, para quando você entrar em, em jogos... Os mais complicados, eu acho que falta muito ainda para gente, a gente chegar num, num ponto que seja ideal. Claro que quando você se sobressai sobre alguns adversários, né, todos ficam felizes, empolgados, mas eu acho que tem que ter calma. Né, nós temos ainda alguma ou outra carência que nós precisamos, precisaríamos ajustar, e eu espero que, com o passar do tempo, a gente consiga. Mas, por outro lado, também entendo a felicidade do torcedor que teve aqui, quanto? 15, 16, 15, 16, 15 mil. Fico feliz pela presença de todos aqui que viram mais uma carnaval. vez. O, o, é, hoje tem carnaval, tem tudo aí. Diz que começou a segunda, é isso? E vai até quando? É quatro. Até quarta. É até quarta. 10. Até quando? 10. É, mas é que o torcedor sempre fique feliz com, com resultados assim que a gente possa entregar sempre. Mas tem que estar preparado porque é, não é sempre que vai. Que você vai ter superioridade sobre os adversários quando tiver jogos mais complicados. Minha pergunta tem um pouco a ver com a do, a do Barauna. É, o time Muita gente pode dizer assim: ah, mas fez 5x0 num time sem muita qualidade técnica, e tá bom, né? Fraco, é, pen, antepenúltimo colocado do campeonato, mas ninguém faz 5x0, podendo fazer 8, podendo fazer 9, podendo Sim. fazer 10. O Bahia podia ter feito 10 gols facilmente hoje aqui, sem ter virtudes. Quais foram as principais virtudes do time? Acho que o, o time é um time que está bem conectado com aquilo que a gente trabalha no dia a dia, tanto na parte de marcação, tentando formar as linhas de marcação, como a gente, como a gente é, tenta fazer a parte tática antes do jogo. É um time que tem concorrência maior do que no ano passado e a concorrência leva a você. Você tem a oportunidade, certo? Nós trocamos. Se eu não me engano, foi nove hoje. Nove jogadores do último jogo para esse. Ou seja, a grande maioria é, tem as oportunidades. E cabe a cada um, porque vai chegar um momento que vão ser jogos decisivos, você vai ter menos troca, você não vai poder trocar nove jogadores de um jogo para outro. Então, assim, eu acho que é muito da, do estímulo, da concorrência saudável que existe dentro do próprio elenco. Cada um tenta fazer o seu melhor, cada um vai tendo as suas oportunidades para uma análise futura. Eu acho que esse estímulo ele é importante para que todo mundo queira. Queira vencer, queira vencer. E acho que é assim que tem que ser mesmo. Nós não podemos não se podemos acomodar com um, dois, tem chance, eu já falei, tem chance. O respeito se demonstra assim, jogando ofensivamente, jogando para vencer. No final, eu acho que aí o time tava um pouco mais cansado, poderia ter até trabalhado um pouco mais a bola. para né, O Ademir tava pregado, já correu muito durante o jogo. Alguns jogadores que jogaram com esta depois de não sei quanto tempo aí, muitos dias sem jogar, também já tava começando a sentir um pouco de. De câimbra, né? É, mas eu acho que todo mundo foi até o limite e tentou, tentou cada vez vencer, cada vez fazer mais gols, cada vez conseguir o triunfo por um número maior de gols. Mas acho que a concorrência entre posições estimula também que você esteja sempre ligado, é o que eu falo. A gente só tem 90 minutos para expressar aquilo que a gente faz no, na semana inteira e você tem que aproveitar cada minuto, cada minuto é importante porque ele pode definir o teu futuro. Boa noite, Rogério, é, você tem um jogo no sábado de carnaval contra o River no Piauí, Sim. depois você tem um clássico no Barradão pelo Campeonato Baiano, qual é a ideia? Não, do... não, não, nós temos o América. o América depois. O América, perdão, depois você tem o um América, é verdade, você tem o um América, qual é a, a, o planejamento para esse jogo com o River, até por questão de distância, de desgaste, qualidade de gramado, qual é que você tem feito de planejamento, porque você tem para treinar agora, você não vai ter. É, nós vamos amanhã recuperar os jogadores, vamos trabalhar com aqueles que não participaram hoje do jogo, vamos tentar aproveitar esse tempo para fazer alguma coisa. Amanhã é um dia que a gente não trabalha tanto para de tática, né? Porque é cansativo também. Mas na sexta-feira a gente vai trabalhar o que a gente quer de modelo de jogo. Também eu não olhei ainda o River jogar, né? É... Vou observar, tentar ver o que maneira que a gente pode jogar. Mas nós vamos precisamos vencer. Não tem muita Opção também tentar a Copa do Nordeste diferente do Campeonato Baiano, as quartas de final e nós pretendemos estar nas quartas de final. A campanha é muito importante por causa é do jogo único. Então, quando nós somos campeões lá com o Fortaleza, nós jogamos todos os jogos decisivos em casa e isso faz diferença no final. Então, a Copa do Nordeste diferente do, do Campeonato Baiano que você tem. Tudo bem que você pode decidir em casa, mas você tem sempre as duas partidas, né? A campanha da fase classificatória interfere diretamente no resultado, ou tem tendência a interferir diretamente no resultado final. Você acabou de falar do Questa, né? O que, é que você achou hoje da estreia do jogador? Eu acho que ele, tecnicamente, é um jogador fantástico. É, sentiu, logicamente, um pouco o que não poderia ser diferente. É, ele ficou mais tempo que os outros de férias, ele, ou de férias, que eu quero dizer sem jogar, né? ficou trabalhando na casa dele, fazendo fortalecimento, teve praticamente as mesmas duas semanas. Então, para ele, hoje era como o jogo do Jacobina, o primeiro do campeonato para os outros. E é, e é normal que, que ele sinta cansaço, sinta um pouco de câimbra. Vamos avaliar ele amanhã, vamos trabalhar, vamos... vamos é, eu acho que não adianta a gente fazer loucura, se ele não tiver bem recuperado, que eu acho difícil que estará. Aí nós vamos para um próximo. Podemos dar um, o, o intervalo é muito curto, né? Mas eu fico feliz que ele aguentou os 90 minutos. Teve os 90 minutos. Fez bons lançamentos. Antecipou. Está trabalhando bem, está trabalhando forte. Gostei, gostei muito da, da estreia dele. Eu Acho que pouco sofremos defensivamente, né? Antecipamos bem, marcamos bem na pressão, tivemos pouquíssimos erros de marcação. Então eu acho que ele foi. Ele e o Xavier fizeram uma, fizeram uma boa dupla de zaga hoje. É, Rogério, eu, eu foi um achômetro, óbvio. Uhum. Eu pensei que você hoje colocaria o Roger. Uhum. É, claro que ele fez apenas um grande lance no jogo, teve uhum. uma boa movimentação, mas um grande lance que decidiu o jogo contra uhum. o esporte, um clássico, etc. Mas eu pensei que você poderia utilizá-lo hoje. É, e não aconteceu isso. Uhum. O porquê? Você entende que não é o momento ainda? Uhum. É um jogador uhum. ainda muito jovem? Quando eu fiz. Não, não, eu... o Sidney tem a mesma idade que ele e eu acho que talvez a gente deveria é, enaltecer a entrada do Sidney ao invés de lamentar. Porque no jogo passado não entrou o Sidney, entrou o Roger e acho que é, minutos são assim que a gente. Dá... No momento que eu coloquei o Cauli, estava 1x0 o jogo. E eu precisava fazer mais vantagem. Então eu preferi. Colocar um cara mais experiente, o Cauli poder trabalhar 30 minutos, e a gente logo fez o gol, né? Se o placar tivesse um pouco mais elástico, eu teria usado o Roger. Mas como estava 1 a 0 e eu precisava fazer mais gols para garantir o resultado, eu preferi colocar o Cauli. Se tivesse 2, 3 a 0, com certeza eu seguraria o Cauli e colocaria o Roger para jogar. Por isso que eu preferi hoje colocar o Sidney, porque o Caio veio de 90 minutos no último jogo, eu precisava trocar. O... O Jean veio também num jogo quase cheio, mas bem cansado, eu precisava trocar. Então, aí eu vejo pelas peças que eu preciso. Com um placar mais elástico, eu poderia ter colocado ele e dado mais minutos para ele. Com um placar apertado, eu prefiro colocar um cara que eu sei o que ele vai produzir naquele dia, pela experiência dele, pela qualidade dele. E o Roger é uma assim como o vai vão ter uns minutos, outros. Eu acho que tem que ter paciência. Gente. Um lance é um lance. E... Tem, tem um pouquinho de calma. O Sidney também tinha feito um jogo, aonde? lá atrás, né? que ele entrou o jogo, hoje entrou novamente. O garoto, vai tendo seus minutos. Saindo um pouco do jogo especificamente, é, até onde está pesando positivamente para você o fato da, de você ter tirado o time daqui, ainda bem ter sido em Manchester, hum. mas ter tirado por duas semanas de qualquer tipo de contato mais próximo com competição e ter focado em treinar? e de você ter estabelecido isso uhum. como parâmetro para todos os outros que fossem chegando Sim. até onde for possível. Sim, não, mas né? tá, por então, enquanto está sendo até, mais pesado. Até, até onde isso tem pesado para você positivamente, já que a gente sabe que muitos desses clubes começaram em novembro, Sim. né? A treinar e teriam a teórica prevalência física uhum. sobre o Bahia no final dos jogos. A gente não uhum. tem visto isso, a gente tem visto o Bahia terminar bem uhum. os seus jogos e até ser prevalente. Uhum. Qual a importância disso? Qual o peso disso para o seu planejamento uhum. e pré-temporada? Tá. Veja bem, nós poderíamos ter feito a pré-temporada aqui, íamos desgastar bastante nossos campos, mas poderíamos ter feito aqui no calor, ou fomos para lá e fizemos no frio. Eu acho que. É, é... Entendo quem defenda, entendo quem defenda. Puta, como é que vai treinar no frio e depois vai jogar no calor? No frio também você trabalha numa rotação muito mais alta, porque você cansa muito menos, ou se sente menos impressão de cansaço. Mas poderíamos ter feito a pré-temporada aqui. Eu acho que entendo quem diz assim: como é que vai para o frio, volta para o calor. O calor também, a pré-temporada no calor de 34, 35, 36, também desgasta bastante a pré, na pré-temporada. Eu acho que nós fomos pela oportunidade de, de integração de valorização da marca Bahia, é, da oportunidade de estar num centro de treinamento de primeiro mundo. É, não conheço outro centro de treinamento parecido com, com o centro de treinamento do City. Então, assim, uma experiência de vida, uma experiência de trabalho, é, uma integração que... Cara, quando que você vai ter uma oportunidade do, de se ver outra foto dos, do Everton, De Bruyne, Cauli... É, Todos que eu, o pessoal que tirou foto junto, né? Então, assim, isso, isso valeu muito para o jogador entender onde ele está. As palavras do Ferran são importantes, vocês devem ter visto o discurso dele. E eu acho que é um sentido de se sentir valorizado. Do atleta dizer, pô, eu estou nesse lugar aqui, pertenço a esse grupo. Claro que não somos, somos parte disso, mas não, né, não usufruímos dessa estrutura durante durante 12 dias, né? É, eu acho que foi muito valioso, cara, foi muito valioso. N não digo para você, ah, se nós não tivéssemos da mãe, nós não teríamos conseguido o resultado. Claro que poder feita pré-temporada aqui conseguido os mesmos resultados sem problema nenhum. Mas é uma grande oportunidade e eu acho que os atletas são felizes por ter feito isso, por ter participado disso. Mas, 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 é, treinamos em campos bons também, eu acho que ajudou muito, porque os gramados bons para se jogar. Aliás, é um, uma coisa, eu sei que nós não somos donos do estádio, né? Mas assim, o gramado, já do primeiro jogo para hoje, já caiu bastante de qualidade. Eu acho assim que é, deveríamos dar mais atenção ao gramado, porque para nós é extremamente prejudicial se a gente pegar um gramado é, ruim para jogar. Aliás, para o futebol é prejudicial. Então, ao menos no nosso estádio, nós deveríamos nos reunir com as pessoas que tomam conta do gramado para tentar manter um gramado decente, porque cada vez o gramado piora e aí o jogo, logicamente, nosso jogo também vai ser, não vai ser favorecido. Então, assim, é uma coisa para a gente prestar atenção, como você falou, de estádio, de gramado de pré-temporada, só como registro, deixar aqui que a gente precisa tomar mais cuidado para o gramado. Eu sei que nós não somos donos do estádio, não devemos nem ter o direito de reclamar, mas ao menos de citar. Né, de tentar preservar, de tentar cuidar melhor do gramado, porque o ano é longo, né? E aí tem Campeonato Brasileiro, tem outras competições. Então, aqueles que cuidam no gramado para tentar ajudar, tentar preservar, tratar um pouco mais do gramado, porque tem a melhores condições para ter melhores jogos também, né, que as pessoas possam vir e assistir um grande jogo sempre. Rogério, na outra esquerda, você tinha o um Resende ali, você começou a temporada uhum. improvisando o Resende ali, Alice você... Teve o Juba até no último jogo, uhum. voltando depois de anos a, a ter essa sequência lá atrás uhum. esquerda. Mas hoje o Rian, uhum. eu queria que você falasse a respeito do Rian, porque é um garoto da base uhum. que tem essa questão de, de oscilar entre Sim. titularidade, não em campo, mas entre titularidade mesmo assim, fica um bom tempo, forma quando volta, dá o recado dele. Eu queria que você falasse a respeito do Rian. Veja bem, ano passado ele não foi utilizado e talvez por alguns. É, é, motivos que não, nós não podíamos utilizar ele na parte final do campeonato é, nesse ano, ele está tendo as oportunidades porque nós não temos condição de jogar como o Rezende se lesionou, nós não temos a condição de jogar com o Juba é, domingo, né? domingo, quarta e sábado. Aliás, não temos condição de jogar com ninguém domingo com o WhatsApp. Se você jogar domingo com WhatsApp com o mesmo atleta, 90 minutos, a chance de você ter uma lesão, ela vai. lá. E tudo que nós não queremos é perder jogadores, o grupo não é tão grande. Então a gente está tentando, na medida do possível, os jogos que oferecem condições de colocar um garoto, porque o Rian também é um garoto, né? Um pouco mais velho do que Sidney, um pouco mais velho. Do que o Roger, do que o Jota, tudo, mas é um garoto ainda e tá tendo as oportunidades dele para jogar. Eu achei que ele desempenhou melhor a função hoje do que no último jogo. Eu achei que ele fez melhor a função do que no último jogo. O jogo de hoje para ele foi mais favorável. Boa noite, gente. Valeu.